Fala comigo, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos ao Mundo Bet. Se você não me conhece, meu nome é Christian e hoje estamos aqui para analisarmos os jogos do dia 20 de agosto de 2021. O nosso sextou, só que antes, se você não é inscrito no canal, já clica no botão de inscrever, ativa o sininho também, e dessa força aí pra gente estar tentando iniciar no YouTube, tá legal? Se você quiser também, o link do grupo do Telegram tá na descrição do vídeo. Bom, mas já falei demais, sem mais delongas, bora para os jogos. Bom, rapaziada, sextou amanhã, a gente não tem muito jogo, porém a gente tem jogo bastante interessante para uma sexta-feira. Lembrando que eu tô gravando aqui até o momento, tem dado tudo certo, até 3 gols a gente conseguiu pegar tanto no jogo do Basel quanto no jogo da Roma. E olha só, hein, eu não gravei de regata, então acho que desbugou aí, acabou o feitiço depois que o Netuno abençoou o canal. Então já vamos logo para os jogos de amanhã, primeiro jogo, 1:30 PM pela Bundesliga 2. Que é a segunda divisão da Alemanha, temos confronto entre o Fortuna Düsseldorf contra o Holstein Kiel. Bom, já de cara eu falo para vocês que Bundesliga 2 é um bom mercado para a gente ficar longe do mercado de resultados, tá? A não ser que seja o Schalke ali, mesmo assim o Schalke não está jogando como prometido, é jogo para a gente buscar gols. O Kiel, para quem é mais antigo do canal, conhece, é o time que a gente gostava muito de entrar, um time até que entrava muito em gols, porque o jogo do Kiel é jogo igual ao do Hamburgo, jogo maluco. O jogo tá 1-0, aí do nada sai 3 gols em 10 minutos, cara, é muito legal de ver jogo do Kiel. Eu tô evitando comentar, porque temporada iniciou agora, tem segunda divisão da Inglaterra, tem vários campeonatos que eu tô evitando, só pra gente ver realmente como é que tá a postura do time. Ó, por exemplo, o Kiel é um time que, na temporada passada, ele brigou pelo acesso. Ele acabou fazendo a disputa da relegation contra o Colônia e perdeu. Só que o Kiel, ele chegou a ter chance de subir ali em segundo lugar, tava vencendo o jogo, tomou a virada no final. Enfim, vamos lá. Olha só que ó, o detalhe que eu gostaria de chamar para vocês. Olha a diferença. Era um time que tinha tudo para subir na temporada passada e nessa temporada, olha a race. Os 3 jogos, ele perdeu os 3. Então, é por isso que eu sempre falo para vocês. Campeonato iniciando, eu gosto de esperar. A não ser que seja um campeonato, porra, grande, que a gente saiba que PSG, Bayern, Real Madrid, Barcelona, tem o Porto, né? Porto, Sporting, Benfica lá em Portugal, tem o Zenit. Agora, campeonatos assim, a gente tem que sempre estar esperando antes de fazer qualquer coisa, tá? Agora, já falei demais, deixa eu comentar esse jogo. Vamos mostrar aqui a classificação. O Kiel jogou 3 jogos, perdeu os 3 e tomou 9 gols. Média de 3 gols por partida. Já o Fortuna, que também está numa fase ruim, em 3 jogos ganhou 1, perdeu 2... Fez 4 gols, tomou 5, também dá 9 gols, média de 3 gols por partida. Então não vou enrolar muito aqui, é jogo para a gente ver pelo menos 2 gols no safe do Mundo Bet, vou colocar mais de 1,5. Se você quiser ser um pouquinho mais ousado, dá para buscar um mais de 2,5 gols também, até porque a gente já viu aqui que as duas equipes têm média de 3 gols por partida. Jogo para mim, 2-2. Às 2 horas da tarde, pela Liga da Dinamarca, temos o jogo do nosso queridíssimo Super Midtjylland enfrentando o Silkeborg. Bom, rapaziada, para esse jogo é o seguinte, o Midtjylland é um time muito forte, um time que está acostumado a ser campeão praticamente todo ano na Dinamarca, só que ano passado ele entregou no final para o Brøndby. É um time que já foi eliminado das competições europeias, não está disputando mais nada, então está com foco agora completo nessa liga aqui para retomar a hegemonia dele. Vai enfrentar um time, que o Silkeborg, que acabou de subir para a primeira divisão, só que tem um detalhe que é importante. O Silkeborg, deixa eu mostrar aqui para vocês, em 5 jogos ele ainda não perdeu, tá? Por mais que ele tenha subido agora, pô, tem um elenco um pouquinho inferior com relação ao investimento. Ó, em 5 jogos ele ganhou 1 e empatou 4, um time que empata muito, fez 5 gols, tomou apenas 2. Já o Midtjylland é aquela potência que a gente conhece, 5 jogos, ganhou 4, perdeu apenas 1, que foi a primeira rodada, fez 10 gols em 5 jogos e tomou 3, tem um ataque muito, muito brabo. Vamos aqui para o histórico, quando as duas equipes se enfrentam nos últimos 5 jogos, em 4 a gente teve pelo menos 3 gols e também 4 foram ambas marcam. O Midtjylland tem sido o primeiro a marcar dos últimos 7 jogos em todos. Ele foi o primeiro a marcar. E o Silkeborg, olha que interessante. Ele vem sofrendo o gol do Midtjylland há 18 partidas consecutivas. Tudo bem que essa temporada o Midtjylland está under. Dos últimos 8 jogos, em 6 a gente teve menos do que 3 gols. E o Silkeborg também, dos últimos 6 em 5, teve menos do que 3 gols. Então vamos lá. E por mais que eu acredite que essa partida seja over, a gente consiga ver pelo menos 2 gols, eu prefiro explorar essa vitória. É perigosa? Um pouco, porque o Silkeborg está numa fase legal, né? Ele ainda não perdeu. Porém, o Silkeborg é um time que faz poucos gols, tá? Então, dificilmente ele vai ganhar do Midtjylland. O Midtjylland está mordido, ele já foi eliminado da competição europeia. Ele
porra, quer retomar a hegemonia dele. Ele perdeu o primeiro jogo, depois venceu os quatro, tem vencido bem seus jogos, está jogando em casa, tem tudo para vencer. E eu cravo sim essa vitória do Mitchell. Lembrando que é um pouco arriscado pela fase do adversário, porém acredito muito na força do Mitchell em casa. Jogo para mim 2-0. Às 3 horas da tarde, pela segunda divisão da Holanda, a Eredivisie, temos De Graafschap contra NAC Breda. São duas equipes que eu gostava muito de entrar também, saía só para quem é cria do canal. A gente entrava bastante, são duas equipes bem over e duas equipes que brigaram até o final pelo acesso à primeira divisão. Não conseguiram, também vem numa fase ruim, todas as duas equipes, mas o over continua no sangue delas. Vamos mostrar aqui para vocês. A classificação, De Graafschap, em dois jogos, ele ganhou um, perdeu um, só que fez três gols e tomou quatro. Dá uma média aqui de 7. Pô, para dois é mais de três gols por partida. Já o NAC Breda, em dois jogos, empatou os dois, fez quatro gols e tomou quatro. Aí dá média de quatro gols por partida. Mostrar agora aqui o histórico entre as equipes. Dos últimos seis jogos, em cinco, a gente teve pelo menos três gols, isso quando as duas se enfrentam, tá legal? O De Graafschap agora, ele dos últimos oito jogos, em sete, ele teve pelo menos três gols em suas partidas. E o NAC Breda, dos últimos cinco jogos, em quatro, a gente teve pelo menos três gols e em 10, 8 foram ambas marcam. Analisando isso, analisando também que são duas equipes que eu acompanho desde a temporada passada, é jogo sim para no safe a gente ver pelo menos dois gols. Também, se você quiser ser um pouquinho mais ousado e buscar ambas marcam, tem muita chance de bater. Esse jogo para mim vai ser 2-1 pro De Graafschap. Acredito até que seja a temporada dele subir. É uma boa temporada se ele não continuar vacilando, mas fica de fora do mercado de resultados, tá legal? Aqui, segunda divisão, todos esses jogos aqui são excelentes para buscar pelo menos dois gols. Só que, como eu disse para vocês, tô esperando fixar um pouco mais o campeonato, as equipes, né? Ver realmente elas entrosadas ali com mais chance da gente buscar um padrão. Aí eu vou comentar. Por enquanto, para mim, só essa partida aqui. Às 3h30 da tarde, pelo campeonato alemão, temos jogo entre RB Leipzig contra Stuttgart. Para quem não lembra, o Leipzig acabou trolando a gente no final de semana, perdeu na estreia. Cara, ele amassou o jogo todo, não conseguiu fazer gol. E vou te falar, foi o mesmo problema que ele teve na temporada passada. Desde que saiu o Werner, ele tem muita dificuldade de fazer gol, desperdiçou muitos pontos bobos. Porra, que cara, são oportunidades incríveis que eles conseguem perder. Trouxeram agora o André Silva, para não ficar dependendo do Nkunku, do Poulsen, para fazer o gol. E vamos ver, no primeiro jogo não mostrou a que veio, ele que veio do Frankfurt. E tava fazendo muito gol lá na temporada passada. Vambora, vai jogar em casa agora, cara, jogo para ele vencer, tá? Ainda mais que tropeçou a primeira, vai jogar mordido, tem tudo para vencer esse jogo aqui. Eu cravo sim essa vitória do Leipzig, que é um time muito superior ao time do Stuttgart. Se você quiser ficar aqui no mar de gol e meio, tem muita chance de bater, até porque quando o Leipzig joga em casa, ele é bem over, ele joga também com a linha adiantada, é um time que sofre contra-ataque. E tem muita chance aqui da gente ver dois gols também. Porém, eu prefiro explorar essa odd da vitória. Ah, e tem um detalhe também, que ele tá bem contra o Stuttgart. Ó, ele vem de quatro vitórias seguidas contra o Stuttgart e seis jogos sem perder. Tá legal? Tá com esse retrospecto bom, vai manter essa freguesia aqui. Jogo para mim, 3-1 para o Leipzig. Às 3h45 da tarde, pelo Campeonato Belga, nós temos aqui Standard Liège contra o Oostende. Standard Liège é favorito? Sim, é favorito, está jogando em casa, mas cuidado com o mercado de resultados, eu preferia ficar de fora. Se você olhar essa race aqui, o Oostende ele vem de três vitórias consecutivas, é o segundo colocado. Vamos ver, só que eu quero entrar no mercado de gols, quero mostrar aqui para vocês por quê. Quando as duas equipes se enfrentam nos últimos 10 jogos, em 9 a gente teve pelo menos 3 gols e em 9 também foram ambas marcam, tá? E se a gente ver a sequência da equipe dos últimos 7 jogos, em 5 do Standard a gente teve pelo menos 3 gols e dos 9, 8 foram ambas marcam. Já o Oostende, ele vem de 3 vitórias seguidas, como eu disse, dos últimos 9 jogos, em 7 a gente teve pelo menos 3 gols. Tá legal? E eu quero manter esse esquema de gols aqui, mais de um gol e meio safezada do mundo bet, porém, o mais de dois gols e meio e o ambas marcam, vocês já viram aqui que vem muito quente. Aqui, deixa eu repetir aqui que eu não lembro, acho que de 10, cara, 10 partidas, das 10 últimas partidas que elas se enfrentaram, em 9 a gente teve pelo menos três gols e a gente também teve ambas marcam. Até marquei o contrário aqui. Então, se você quiser ser um pouquinho mais ousado, explorar uma odd melhor, show de bola. Porém, para mim, safezada Mundo Bet, jogo 2-1 para o time da casa.
Às 4 horas da tarde, pela La Liga, temos o jogo do Real Betis enfrentando o Cádiz. As duas equipes empataram o primeiro jogo em 1-1. Assim, o Betis é favorito para vencer? É. O Betis é um time que demonstrou uma força muito grande no final da temporada passada, principalmente jogando em casa. O problema, cara, é que essa odd aqui de 1,53 do Betis não me pega, tá legal? Esse jogo eu vou deixar só para quem puder estar fazendo ao vivo, 4 horas da tarde. Provavelmente vai dar um padrão de back aqui pro Bet, jogando contra o Cádiz, vai jogar em cima, tá jogando em casa. Acredito muito nessa vitória aqui, só que pré-live eu vou ficar de fora. Daria para explorar um mais de gol e meio nessa partida aqui? Até daria, porque o Real Betis é um time bem over, principalmente jogando em casa. O problema é que os três últimos jogos entre as duas equipes ficou apenas 1-0, então eu prefiro ficar de fora. Quem puder estar fazendo esse jogo ao vivo, acredito que vai ter uma boa oportunidade de buscar um back aqui para o bet. Jogo para mim, 1-0 de novo, agora para o time da casa. Às 4 horas da tarde, temos jogão aqui do PSG. Vai ser a estreia do Messi? Ainda não vai ser. Porém, muito provavelmente a gente vai ver Neymar e Di Maria e Paredes já em campo. Então, já de cara eu falo para vocês, não vou analisar muito. É vitória do PSG. E para aumentar um pouco essa odd, ainda entraria no handicap asiático menos um. Se você não sabe o que é handicap, vou deixar aqui um card passando o vídeo que eu fiz. Eu explico bem detalhado, deixo uma tabela. O que que acontece aqui no menos um? Já vou adiantar para vocês. Essa odd vai ficar maior, porque se o PSG ganhar por apenas um gol, não é green, porém também não é red. Só devolve pra gente, tá legal? Como eu acredito que o PSG tem tudo para golear aqui, ainda mais com o Neymar estreando na temporada, eu entro sim no menos um. Jogo para mim de 3-0 PSG, 4-1. Se você quiser buscar, né, um over aqui, um mais de gol e meio, mais de 2,5 gols, contando que o PSG vai golear, eu até prefiro que você entre nos gols do PSG, tipo, PSG vence e mais de 1,5. Aí eu acho que vale a pena, tá? Porque a gente não tá tratando de Dinamo de Kiev, a gente tá tratando de PSG. Também às 4 horas da tarde, indo agora para as terras egípcias, temos o jogo do Al-Ahly enfrentando o Al-Ahly. O último red que a gente teve em bilhete foi do Al-Ahly, foi antes de ontem, se eu não me engano, que ele acabou empatando em 0-0, cara, e praticamente deu adeus ao título. Vou mostrar para vocês. Primeiro lugar é o Zamalek. Tá com 73 pontos, o Al-Ahly tem 69, tá a 4 pontos e faltam 3 rodadas. Cara, difícil. O Al-Ahly, ele tá aqui, ó, esse terceiro colocado, ele dá vaga para a Copa das Confederações da África. Não é de seleção, não. Tem a Champions League, embaixo vem essa Copa das Confederações, tá legal? Como uma Copa Sul-Americana, eu gosto sempre de falar, porque com certeza todo dia vem alguém novo no canal assistir o vídeo e eu tenho que explicar isso para vocês. Então, como ele tem a oportunidade de disputar uma competição africana, né, ainda mais que o Pirâmide venceu hoje, colou aqui nele, ele também vai tentar vencer, tá? Não é porque é o Al-Ahly que ele vai entregar os pontos aqui. Vou mostrar aqui para vocês também um detalhe interessante. O Al-Ahly vem de 8 vitórias seguidas contra o Al-Ahly. Vem com uma sequência muito boa ali, freguês demais o Al-Ahly do Al-Ahly. Um detalhe também interessante é que o Al-Ahly tá a 20 jogos invicto. 20 jogos invicto não é pouca coisa. O problema é que tem jogos que ele empata. E se a gente vier na vitória, acaba atrapalhando a gente. Vamos lá. É jogo para o Al-Ahly vencer? Sim. A Al-Ahly está em casa. A Al-Ahly ainda tem chance de brigar pelo título. É jogo para ele vencer, sim. Só que eu colocaria no bilhete? Não. Porque a Al-Ahly está se tornando um time safado. É jogo para o ao vivo. Nessa cotação aqui de 1,40, você puder estar tá acompanhando a partida. Viu que o Al-Ahly está dominando o jogo. Jogando para vencer mesmo. Aí vai valer a pena entrar no back. Pré-live, eu vou ficar de fora porque a Al-Ahly está empatando mais do que deveria. Agora, esse time aqui é o brabo do Egito, o brabo Zamalek. Que time! Bom, só de olhar essa race aqui, ele vai enfrentar o Cerâmica Cleópatra, tá? Só de você olhar essa race aqui, o Zamalek vem de pelo menos 5 vitórias seguidas, se eu não me engano, são 7. E o Cleópatra, dos últimos 5 jogos, ganhou apenas um. Mostra aqui a classificação. Como eu tinha dito, o Zamalek, ele é o líder, ele está 4 pontos na frente do Al-Ahly. Dependendo do jogo do Al-Ahly, ele já pode garantir o título nessa rodada, porque vão faltar só 2 jogos. Aí, no máximo ali são 6 pontos, então dá. Vai pegar um time que não almeja mais nada na competição. O Cleópatra tá com 38 pontos. Ele não chega aqui na Copa das Confederações Africanas, que é 49. Também não tem chance de ser rebaixado. Então é um time que vai jogar apenas para cumprir tabela. Isso é ótimo para o Zamalek. Vamos olhar aqui as partidas. O Zamalek vem de 7 vitórias seguidas, isso aí que eu falei para vocês. 18 jogos sem perder, só que o bom é que ele tá invicto, só que tá ganhando também.
A Cleópatra aqui tá com 3 jogos sem perder. Pode até fazer uma frente, mas na moral, o Zamalek tá jogando muito, filho. O Zamalek tá comendo a bola, destruindo, 7 vitórias seguidas. É jogo pra ele vencer. Vai enfrentar um time que, porra, tem tudo pra, tipo, jogar solto, né? Às vezes pode atrapalhar? Pode, mas não dá não, mano. O Zamalek tá muito focado. Se você vê os jogos do Zamalek, é um time que tá destruindo, tá jogando demais. Se não rolar uma mala branca aqui, é jogo pra ele ganhar até de goleada, tá? Só que vamos nessa vitória simples. O problema é que a gente não tem odd, cara. Cadê a odd, Denise? Cadê a odd, Denise? Calma aí que eu vou achar essa odd pra gente. Bom, já achei aqui, dei uma pesquisada rápida. Essa odd do Zamalek tá em torno de 1,58. Então a gente pode ir de fora, empate anula, tá? Acredito que vai vencer. Dá para explorar essa vitória? Com certeza dá. Só que para botar no bilhete, é melhor a gente colocar com empate anula, porque tá jogando fora de casa. O Zamalek provavelmente não vai perder. Porra, vai manter essa invencibilidade aí. Tá com 18 partidas, se não me engano, vai para 19. E a gente dá essa, tipo, fica mais garantido, tá ligado? Porque jogo fora de casa é meio complicado. Jogo para mim, 2x0 pro Zamalek e vai ser campeão. Às 5h15 da tarde, agora pelo Campeonato Português, temos o jogo do nosso queridíssimo Braga. Braga que vai visitar o Moreirense. Assim, para quem não conhece muito o Campeonato Português, pessoal, conhecia muito Porto e Benfica, né? Aí o Sporting ganhou muito bem ano passado, foi campeão muito tranquilo, quase que invicto. Aí eu vi que o pessoal que é mais recente acabou conhecendo mais o Sporting. O Braga, ele atualmente, ele é a quarta força de Portugal. Só que assim, ele é a quarta força que é muito disparado dos outros lá de baixo, entendeu? É um time que praticamente ganha. Porra, bem tranquilo desses times aí de baixo. Só que assim, a coisa que eu mais gosto de explorar no Braga é o Wolves. Eu fiquei meio desanimado com o Braga, porque o Braga ele fez um péssimo final de temporada. Ele começou muito bem ali disputando com o Benfica, com o Porto, porque o título já estava praticamente garantido. Mas ficou disputando ali competição europeia, no final perdeu o gás. Enfim, o que eu tô gostando de ver no Braga é que ele voltou a ser uma equipe over, tá legal? Vou mostrar aqui para vocês. O Braga, em 2 jogos, ele ganhou um. Perdeu um, acabou perdendo para o Sporting, completamente aceitável. Fez 3 gols e tomou 2, dá 5 gols. Moreirense, em 2 jogos, empatou um, perdeu um, fez 3 gols e tomou 4. Vamos lá, quando as duas equipes se enfrentam, nos últimos 5 jogos, todos os 5 foram over. Todos os 5 a gente teve pelo menos 3 gols. O Braga vem de 5 vitórias seguidas contra o Moreirense. Tá numa fase muito legal aqui, né, nesse confronto direto. E assim, Braga é favorito? É favorito para vencer. Como é início de temporada, eu não aconselho entrar nessa vitória, a não ser que você esteja assistindo ao vivo essa partida. Se você quiser muito entrar nessa vitória do Braga, coloca um empate anula aqui para ficar mais safe. Só que na moral, jogo para mim, mercado de gols, mais de 1,5 gol, safe do Mundo Bet. Vocês viram ali que quando as duas equipes se enfrentam, a tendência é ser over. Elas já iniciaram a temporada over e a tendência é a gente ver 2x1 pro Braga. Vou dar essa moral aqui, só que esse jogo tem até cheirinho de empate também. E para a gente finalizar o nosso dia, às 9h30 da noite pela Série B, temos Cruzeiro contra Confiança. Só que antes, tá vendo o vídeo até agora, tá curtindo os palpites? Pô, se inscreva no canal aí, se você puder deixar um like, deixar um comentário, cara, isso ajuda muito o YouTube a impulsionar o canal, a impulsionar o vídeo. Pô, se você puder comentar, nem que seja um bora pra cima, mandar um colezinho assim, cara, isso ajuda muito mesmo e é de graça, tá? Se você quiser também, vou deixar aqui o arroba do meu Instagram, tem um link na descrição. Todo dia eu deixo um bilhete aqui e deixo o bilhete lá. O de hoje já estamos quase batendo, falta só um golzinho do Furacão, ainda não sei, porque eu tô gravando, ainda não tá rolando o jogo. E já batemos um bilhete no Instagram também. Então, beleza, se quiser dar essa força aí. Mas vamos lá, para essa partida aqui, cara, eu sei que é foda confiar no Cruzeiro. Mas na moral, a gente tem que confiar muito na ruindade do Confiança. Confiança é time muito fraco, é muito sofrível ver o Confiança jogando. Tudo bem que o Cruzeiro, ele é capaz de, cara, o Cruzeiro, ele é capaz de coisas inimagináveis com a gente. Se ele perder esse jogo aqui de 3x0, 4x0, não vai me surpreender, tá? Só que, porra, o Cruzeiro, ele voltou a jogar legalzinho. Tipo assim, não é que ele tá jogando bem, mas pelo menos ele tá sendo objetivo com o Vanderlei Luxemburgo. Acabou de ganhar do Náutico. Se você olhar essa race aqui, ó, dos últimos 5 jogos, ele não perdeu nenhum. Deixa eu ver quantas partidas o Cruzeiro está invicto. 6 partidas invicto, olha só. E o Cruzeiro também over. Dos últimos 5 jogos, em 4 foram ambas marcam. O Confiança vem de 3 derrotas seguidas. Sofreu gol nos últimos 3 jogos. Dos últimos 5, em 4, a gente teve pelo menos 3 gols. Deixa eu ver o Confiança fora de casa. Ele ganhou do. A única partida que ele ganhou foi aquela do Náutico mesmo, que ele meteu 4x0 no Náutico. É, Náutico também. Sei não, hein? O pessoal já botava o Náutico como campeão. Sei não. Vamos lá. Cruzeiro em casa também. Caralho, Cruzeiro é um merda em casa. Caralho, não, nem eu esperava isso aqui. O Cruzeiro só ganhou uma em casa, mano.
Que isso, cara? Tipo, eu sabia que ele não era um bom mandante, mas caralho, uma. Agora eu fiquei surpreso também. E aqui é transparência, né? Bom, mas vamos lá aqui. Para esse jogo eu exploro a vitória do Cruzeiro. Sei que é complicado, só que eu boto muita fé, tá? Principalmente agora com o Vanderlei Luxemburgo. Vai pegar um time muito fraco. É jogo pro Cruzeiro voltar a acreditar em si, jogando em casa. Se você quiser explorar o mercado de gols, mais de gol e meio é safe também, porque o Cruzeiro é um time bem over. O confiança também a gente já viu nas estatísticas. E se for botar no bilhete, é Cruzeiro empate anula, tá? Eu vejo uma grande oportunidade nesse jogo da gente fazer uma entrada seca. Tá pagando 1,80, 80% de lucro. Cara, Cruzeiro vai ganhar, mané. Cruzeiro vai ganhar esse jogo aqui, tá? É claro que é Série B, tudo pode acontecer. A gente viu o Vasco ontem. Pode fechar, o Vasco tá banido no canal. O Vasco tá banido, banido. Tô estressado com o Vasco. Pra mim, 2-1 pro Cruzeiro. Bom, rapaziada, fechamos os nossos jogos de sexta-feira. Tem até outros jogos aqui, quer ver? Tem outro jogo da Bundesliga 2, que é bom para over. Tem esse jogo da Championship. Championship tá sendo bem over. MLS sabe que são over. Se tiver a segunda divisão da Noruega, vocês também sabem que são over. Também não vou. Só já falei para vocês. Só vou comentar esses jogos lá do submundo. É, quando não tiver muito jogo, tá? Quando eu tiver jogo de equipes mais conhecidas, que tenha mais padrão de entrada, eu prefiro entrar. Porque os jogos que são over, esses campeonatos, eu sei que vocês já conhecem. Né? Vocês acabam até me cobrando também. Esse jogo aqui eu tô fora da Holanda. Rapaziada, é isso aí mesmo. Ah, esse jogo aqui do Avaí com Curitiba, jogo difícil, tá? O Avaí tá numa fase muito legal, tá em segundo lugar. Não vai me estranhar se ele ganhar do Curitiba. Só que é um bom jogo pra gente ver. Menos 3 gols e meio, tá? Eu preferi ficar de fora, mas é um jogo com cara de under. Principalmente Curitiba jogando fora de casa. Ele vai tentar arrastar esse jogo aqui. O empate não é ruim pro Curitiba. Enfim, já falei demais. Bom, mas enfim, não esqueça de fazer a gestão de banca. Tamo junto, muita fé. Bora pra cima.